para a nossa equipe é um dia muito, muito especial. Estou bastante feliz por esta moldura humana que aqui está. Não há palavras ver esta multidão aqui na freguesia da Guia a dar apoio. É muito, muito bom. Quero agradecer a todas as pessoas que ajudaram na abertura desta sede de campanha. Esta sede vai estar aberta agora durante os próximos 2 meses para servir como a nossa segunda casa. Nós vamos estar aqui para receber as pessoas, para falar com as pessoas, saber quais as dificuldades e tentar ajudar. A nossa candidatura vem no sentido de ajudar o povo da Guia, o povo da freguesia da Guia. Nas várias faixas etárias, tanto crianças, jovens, adultos, idosos, ainda na passada sexta-feira, eu, juntamente com a minha equipa, realizamos uma matiné dançante, um bailarico destinado aos avós. Foi o Dia Mundial do Avô, onde tivemos cerca de 50 participantes. Correu muito bem. Tivemos aqui um jovem da casa a fazer a animação, o Jerónimo. Correu muito, muito bem. E isto é para nós, para todos verem que nós não esquecemos ninguém. Ok? Nós apostamos em toda a gente. Hoje temos aqui dois jovens a colaborar. Estão aqui nas bebidas. São dois homens que estão a frequentar o curso de hotelaria da Escola de Algores. A eles, o meu obrigado por estarem aqui presentes. É uma ajuda muito, muito importante. E, meus amigos, a nossa candidatura vai e muito a colaborar, ajudar a população mais jovem. Porque os jovens de hoje são os homens da manhã. E tal como o Sr. Fernando e a sua equipa apostou em mim, o jovem, para estar aqui à freguesia da Guia, eu também estou aqui para apoiar e colaborar em muitos dos jovens. Nunca esqueci de ninguém. Porque eu sempre trabalhei com pessoas mais novas, miudinhos dos 2, 3, 4 anos, até aos idosos de 80, 90 anos. Trabalhei em lares, fiz atividade física com idosos em vários lares e essa é a minha paixão. Ajudar as pessoas, colaborar com as pessoas, porque eu estou aqui para ajudar e para colaborar. Esta candidatura é feita pela Guia, é feita por todos vocês, ok? Meu obrigado a todos. Garanto-vos que é uma promessa que vou cumprir. Incumpriu o Diniz, antes do dia 29 de setembro, vai deixar de dizer se o Fernando e vai dizer Fernando. Eu prometo-vos que eu vou conseguir convencê-lo que antes do dia 29 de setembro ele vou falar comigo e diz ao Fernando. E não diz se o Fernando vai ser fácil. Isto é difícil. De facto, é com muito gosto e emoção que a gente olha para este espaço, olha para os vossos rostos e vê que vale a pena. De facto, vale a pena. Há quem diga que isto da política é uma coisa que é para os políticos, coisa chata, bolas, são sempre os mesmos, dizem as mesmas coisas, dizem uma coisa e depois fazem outra. Se calhar vocês até têm alguma razão quando dizem isso. Mas cabe-nos a nós, que temos a consciência disso, fazer algo para que não seja assim. E eu tenho essa consciência, apesar de ser uma pessoa ligada a um partido político, não escondo, sou disso, isto é a candidatura do PS, é a candidatura do Partido Socialista, mas é uma candidatura aberta, uma candidatura plural, uma candidatura que não pergunta às pessoas de onde é que elas vêm, qual é o seu partido, pergunta sim, é se elas estão disponíveis para trabalhar em prol das populações. Esta é que é a pergunta. E esta pergunta colocou-se há uns meses atrás, quando se começou a pensar quem vai ser a aposta na Guia. Mas olha, foi uma escolha fácil. Ao fim de uma conversa, o nome do Diniz apareceu. E era um do nome daqueles nomes incontornáveis. Podiam dizer, ah, ainda é jovem, mas é precisamente por ser jovem.
é precisamente por ser jovem, por marcar também uma geração que hoje é a geração que vai ter daqui a vai ter nos próximos 30 anos a responsabilidade da construção da nossa vida, do nosso país. E é, portanto, esta geração que tem que assumir a responsabilidade da gestão destas coisas públicas, das freguesias, das câmaras, da assembleia. E é por isso que o Dinis está aqui, porque o Dinis, de facto, tem um passado, tem um desde jovem, de ligação à comunidade, de trabalho convosco, desde os idosos, crianças, o clube, sempre teve esta disponibilidade. E, portanto, é nestas pessoas que os seus concidadãos confiam, porque não aparecem só porque são candidatos. Já cá estavam antes. Isto, arranjarmos candidatos que aparecem para ser candidatos é muito fácil. Agora, é preciso escolher pessoas, pessoas que já têm trabalho, pessoas que já são reconhecidas antes. E por isso é que eu vos digo, Tadia, foi muito fácil escolher um candidato. O Dinis está aqui, estou perfeitamente convencido que o Dinis, no dia 29 de setembro, vai ganhar as eleições na Guia. Aliás, estou convencido que vamos ter um resultado muito interessante. E esse interessante não é mais nada menos do que ganhar as eleições no Conselho de Albufeira, porque há que marcar. Eu acho que estamos num ciclo de mudança e nós temos que escolher. Esta campanha vai ser uma campanha de proximidade, de falarmos uns com os outros. A melhor campanha é o boca a boca, é a troca de opiniões, é ouvir o que as pessoas têm para nos dizer. Que as pessoas às vezes não querem ouvir, mas nós temos que ouvir. Muita disponibilidade. Esperar para ouvir o que é que as pessoas pensam. E é aí que vai fazer a diferença. Porque nós estamos num momento onde temos que fazer uma escolha. Ou queremos tudo como está, ou queremos continuar como estamos. E quem acha que estamos bem, pois vote-nos para estar. Mas quem acha que há coisas para mudar, que há coisas para corrigir, meus amigos, não é quem nos trouxe uma má situação que nos vai tirar dessa má situação. Acho que temos que dar aqui um voto de confiança também nas pessoas que já há muito tempo chamam a atenção para estes problemas e que infelizmente tiveram razão. Era preferível que não tivessem tido. Mas alertaram, chamaram a atenção que este problema podia acontecer. E ele aconteceu para o nosso mal. E eu digo para o nosso mal porque não é para mal de que ela está. É para o nosso mal. É para nós que pagamos os impostos mais caros, pagamos a água mais cara, pagamos as taxas mais caras, que não temos os apoios nos clubes, é para nós. Porque somos nós que pagamos a fatura. Por mais que contem a história, é sempre o cidadão que paga a fatura. Porque o dinheiro é público, o dinheiro é nosso. Pode ser bem ou mal gerido. Na minha perspectiva, foi mal gerido até aqui. Porque é gente. Eu não estou a dizer que fazem por mal. Não estou nessa. É gente que de facto não tem a noção do que é dificuldade, do que é gerir em dificuldades. E quando para problemas, dinheiro em cima dos problemas. Isso nunca resolve nada. O dinheiro é um bem escasso, é um bem que tem que ser valorizado, e ele é pouco e tem que ser bem tratado. Portanto, nós impomos. É um chavão dizer, vamos fazer mais com menos. Vamos com menos fazer. Vamos fazer aquilo que é necessário. Vamos fazer as escolhas. E as nossas escolhas vão estar aonde? Por mais diferentes voltas que a gente queira dar, as nossas escolhas vão estar nas políticas sociais. No apoio aos idosos, no apoio às crianças, nem apoiar quem não tem condições para ter refeições, medicamentos, água, luz, porque isso é que vai ser um problema. Portanto, nós temos que pôr as finanças da Câmara em ordem para termos capacidade para fazer isto. A Câmara não pode ser um problema, tem que ser a solução. E, portanto, nós vamos resolver o problema da Câmara, que é o problema financeiro, e vamos trabalhar com uma equipa. Que é isso que eu queria terminar, precisamente, chamando a atenção para isso. Com uma equipa. Uma equipa, a Junta, a Assembleia Municipal, a Câmara. Aliás, não é por acaso que estão hoje aqui os vereadores, os candidatos a vereadores, os membros da Assembleia Municipal, outros membros de outras juntas de freguesia. Porquê? Porque isto vai funcionar como uma equipa. O Dinis não vai estar sozinho. O Miguel não vai estar sozinho em Paderno, o Fernando não vai estar sozinho nas Ferreiras, o Ricardo não vai estar sozinho na Albufeira. Não. Nós vamos trabalhar em conjunto. As decisões vão ser tomadas em conjunto. Porque não há projetos de uma pessoa só. Os projetos dos homens providenciais já acabaram há muito tempo. Portanto, normalmente não dão resultado. Há projetos de pessoas, de equipas, e isto é um trabalho para as pessoas, feito a pensar nas pessoas, e é isso que nós vamos sair daqui. E hoje é um exemplo que esta mensagem está a chegar. Vocês estão cá,
Hoje somos muitos, no dia 29 vamos ter um mar de gente que vai às urnas mostrar que a Albufeira merece voltar onde esteve. E eu conto com vocês para isso, conto com o Diniz, conto com a guia, a Albufeira vai ser diferente. Muito obrigado. Forte aplauso para esta equipa, que é a melhor equipa que nós temos para a guia. Obrigado.